Nos próximos dias, senhor presidente, o Senado deverá receber o projeto de revisão do Código Florestal aprovado pela Câmara dos Deputados. Será um grande momento de fazermos um debate equilibrado que permita oferecer ao país um Código Florestal moderno e que ajude o Brasil a continuar sendo um grande produtor de alimentos, um grande produtor de agroenergia, mas também uma grande potência ambiental, sabendo utilizar com inteligência e com sustentabilidade toda a sua biodiversidade. E precisamos também garantir segurança jurídica aos milhões de produtores rurais brasileiros que plantam, que semeiam e que labutam com as suas famílias ou de forma empresarial, mas que produzem alimentos importantes para o Brasil e importantes para o mundo. Eu digo que nas vésperas do Brasil sediar a Convenção da ONU sobre os Direitos, a Conferência da ONU Rio+20, uma conferência de desenvolvimento sustentável, o Brasil reúne todas as condições para liderar a transição de uma economia tradicional para uma economia verde. Para isso, a aprovação de um Código Florestal que tenha os olhos não apenas voltados para o presente e para o passado, mas, sobretudo, que tenha os olhos também voltados para o futuro, é da maior importância. Eu digo que o maior diferencial de competitividade da agricultura brasileira no cenário internacional é exatamente podermos sustentar o título de agricultura mais sustentável.